a felicidade como a morte. É como um concurso milionário da TV. Existe um globo infinito com bilhões de bolinhas girando em algum lugar. A cada instante uma deusa retira um número que pode ser o meu. Dá pra entender? Por isso, nada de pudores. Dá pra entender? Ou você explora o próximo, ou o próximo é você. Esta é a única moral do mundo livre. Dá pra entender? Felicidade como a morte. É como um concurso milionário da TV. Existe um globo infinito com bilhões, bilhões de bolinhas girando em algum lugar. Dá pra entender? A cada instante uma deusa retira um número que pode ser o meu. Por isso nada de pudores. Dá pra entender? Ou você explora o próximo é você. Esta é a única e verdadeira moral do mundo livre. Dá pra entender? A felicidade girando em algum lugar.